Agora sim, foi trocado as rodas do Passat, colocado as rodas aro 13 de ferro, que foi colocado as calotinhas de ferro também. Elas foram pintadas da mesma cor da roda para ficar tudo uniforme. Achei que ficou bacana com as rodas de ferro. Só bateu a dúvida agora. Deixar essas calotas assim que tampa os parafusos. Ou colocar as calotinhas copinho. Essas calotas aqui dão uma nostalgia que tá louco. Passat branco que o pai tinha. Tinha essas calotas ali. E com esse modelo de roda também. Agora que fica a dúvida. Filmar mais um pouco ele assim com essas calotas assim. E agora vamos ver do outro lado. Novamente ali para tirar a dúvida. Eu honestamente gostei dos dois jeitos. Mas as aqui ficaram mais originais. Bem mais parecido com a roda original que são em 86. Acho até que vou deixar essa aqui. Também a hora que enjoar. É só colocar as outras calotas. Então tá aí o Passat iraquiano tomando forma. Agora sim falta pouca coisa. Só chegar o tecido dos bancos ali. Colocar os bancos novos. Tirar a película, deixar cristalina, deixar bem aquário mesmo. E aí vai estar pronto o Passat. Passat iraquiano prata, para quem nunca viu, tá aí a máquina, ar condicionado gelando, carrinho 86 ali, top.